Funções de segundo secretário, proceder à leitura da ata da reunião anterior. Agora são 2h14 e nós voltamos a falar ao vivo aqui do plenário da Assembleia, onde acaba de iniciar a reunião ordinária da tarde desta terça-feira. Neste momento, o deputado Sargento Rodrigues se prepara para fazer a leitura da ata da reunião anterior. Vamos acompanhar. Em 27 de setembro de 2021, destinado a homenagear a Santa Casa de Montes Claros pelos 150 anos de trabalho prestados à população do Norte de Minas. Presidência do deputado Tadeu Martins Leite. Às 20h08, o presidente declara aberta a reunião. Comparece o deputado Tadeu Martins Leite, a deputada André de Jesus, os deputados Cássio Pimenta, Gil Pereira, a deputada Leninha e o deputado Virgílio Guimarães. Presidência, nos termos do parágrafo 2º do artigo 39 do Regimento Interno, dispensa a leitura das atas das duas reuniões anteriores, as quais são dadas por aprovada, e as subscreve. Informada a destinação da reunião, compõe a mesa o excelentíssimo senhor Reverendo Dom João Justino de Medeiros Silva, arcebispo de Montes Claros, e os excelentíssimos senhores delegado Marcelo Freitas, deputado federal, José Gilson Veloso Caldeira, provedor da Santa Casa de Montes Claros, Maurício Sérgio Souza e Silva, superintendente da Santa Casa de Montes Claros, e deputados Gil Pereira e Cássio Pimenta. Este é autor do requerimento que deu origem a esta homenagem. Registrada a presença de convidada, ouve-se o hino nacional. Nesse passo, fazem uso da palavra os deputados Gil Pereira e o deputado federal, delegado Marcelo Freitas, e o deputado Carlos Pimenta. E após a exibição de vídeo e entrega de placa, Dom João Justino de Medeiros Silva, ato contínuo, o presidente profere palavras alusivas ao evento. Agradece a presença de todos e, cumprido o objetivo da convocação, encerra a reunião, convocando as deputadas e os deputados para a ordinária de amanhã, dia 28, às 14 horas, anunciando a ordem do dia. Levanta-se a reunião. Esta é a ata, senhor presidente. Muito obrigado, deputado. Em discussão, a ata. Não havendo quem sobre ela se manifeste, dou-a por aprovada. Com a palavra, o deputado Bernardo Mucida, para, nas funções de primeiro secretário, proceder à leitura da correspondência. Mensagem do excelentíssimo governador do estado, Romeu Zema Neto. Mensagem número 155 de 2021. Encaminhando o veto número 29 de 2021, veto parcial à proposição de lei número 24886 de 2021, que estabelece normas para prestação de serviço de fretamento de veículo de transporte coletivo para viagem intermunicipal e metropolitana e da outras providências. Pela ordem, senhor presidente. A presidência passa a receber proposições e a conceder a palavra aos oratores inscritos para o grande expediente. Pela ordem, deputado Coronel Sandro. Boa tarde, senhores deputados presentes. Só reforçando uma notícia que a capital inteira já sabe, na próxima quinta-feira o presidente Bolsonaro estará aqui conosco. É uma visita muito importante em comemoração e para divulgar os 1.000 dias de mandato, desfazendo o que a grande mídia faz ao distorcer as notícias e omitir notícias. Então terão informações verdadeiras daquele que seja o governo mais eficiente do Brasil de todos os tempos. Outro tema, eu gostaria de me dirigir especificamente ao nosso governador, Romeu Zema, que inclusive, em pesquisa tornada pública nessa data, registrou 53% de intenções de votos se a eleição fosse hoje. Isso significa que o governador Romeu Zema seria eleito no primeiro turno. E tem razões para isso. Um governo eficiente, um governo que até agora tem honrado o que prometeu, mas
tem um compromisso que ele ainda não cumpriu e por isso que eu gostaria de me dirigir a ele nesse caso específico. No ano de 2019, governador, todos nós, deputados estaduais da Segurança Pública, mais alguns deputados federais, participamos de inúmeras reuniões para tratar da recomposição salarial da Segurança Pública. E ao final daquele ano foi acordado que a categoria teria uma recomposição, não um aumento salarial, em 3 parcelas, sendo uma de 13% e 2 de 12%. As 2 parcelas de 12% ainda não foram honradas. Então, para que o senhor continue tendo esse prestígio também dentro da Segurança Pública, eu faço aqui um pedido para que o senhor honre aquilo que foi ajustado em 2019 e encaminhe a essa casa o projeto de lei prevendo as 2 parcelas de 12% da recomposição salarial dos profissionais de segurança pública do Estado de Minas Gerais, que ainda não aconteceu. Isso foi um compromisso e esse compromisso deve ser honrado. Outro assunto para encerrar, senhor presidente. No dia 13 de julho de 2021, o presidente da República encaminhou, publicou no Diário Oficial da União, o nome do senhor André Mendonça para a vaga de ministro do Supremo Tribunal Federal. E desde então, decorridos mais de 70 dias, o presidente da Comissão de Constituição e Justiça do Senado, o senador Davi Alcolumbre, ainda não agendou a sabatina do senhor André Mendonça para ocupar a vaga no Supremo Tribunal Federal. Em decorrência disso, nessa data, eu apresentei uma representação junto à Procuradoria-Geral da República, em face do senador Davi Alcolumbre, pelo cometimento do crime de prevaricação, previsto no artigo 319 do Código Penal, que diz o seguinte: funcionários públicos que dificultem, deixem de praticar ou atrasem indevidamente atos que são obrigações de seus cargos ou os pratica contra a lei ou apenas para atender interesses pessoais, se enquadra nesse crime. Então, o senador, e o que a gente tem acompanhado pela imprensa, é que ele está dodóizinho, com raiva, porque hoje não manipula mais emendas do governo para distribuir as suas bases. E, por isso, atrasa um ato que é de ofício que ele deve praticar. Portanto, a prevaricação é um crime previsto no Código Penal, a representação está posta junto à Procuradoria-Geral da República e que aquele órgão tome as providências que julgar pertinentes. Mas o que não pode é alguém indicado para o Supremo Tribunal Federal ter retardada a sua posse porque um senadorzinho qualquer não cumpre a sua obrigação, que é de pautar a sabatina. E aí, se o Senado rejeitar, tudo bem, mas que marque a sabatina. Está lá, então, na Procuradoria, a representação contra o senador Davi Alcolumbre. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, deputado Arnaldo Silva. Senhor presidente, nobres colegas parlamentares, deputados, deputadas, que compõem a honrosa Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Senhor presidente, eu vou ser breve hoje, mas é importante alguns registros que me trazem a esta tribuna mais uma vez. Em primeiro lugar, dizer que tenho percebido claramente, nesses últimos dias, principalmente nesses últimos meses, o caminho que vem se tomando em relação à discussão pública de matérias importantes tratadas nessa casa.
Lamentavelmente, nós estamos cada vez mais, não na Assembleia de Minas, mas no âmbito da discussão pública, principalmente nas redes sociais, perdendo a capacidade de um diálogo amplo, de um diálogo responsável, de um diálogo que permita a contraposição de ideias, que permita a evolução, mesmo que em determinados momentos a gente possa rever situações ou rever posicionamentos. O diálogo é fundamental e será sempre fundamental para que a gente possa desenvolver, com base em princípios democráticos, o avanço, o aperfeiçoamento. Quantas matérias já chegaram a esta casa e, durante a sua tramitação, recebeu novas sugestões, recebeu emendas, ampliou o debate, a discussão, às vezes, até acalorada, mas que, dentro da tramitação democrática, dentro de um regime plural, nós sempre conseguimos avançar. Lamentavelmente, o que eu enxergo hoje é que nós estamos, muitas das vezes, distante desse aperfeiçoamento democrático e de nos pautar cada vez mais nesse diálogo que possa permitir que posições diferentes, divergentes, até contrárias, possam se encontrar nos lugares adequados, no âmbito adequado, na pauta adequada e no momento adequado. Esse é o primeiro registro que faço ao ocupar a tribuna da Assembleia nesta tarde. Por outro lado, senhor presidente, eu gostaria aqui também, mais uma vez, de destacar o importante trabalho que vem sendo desenvolvido, que tem sido desenvolvido pelo governo do Estado. Um trabalho de responsabilidade, um trabalho que, sem dúvida nenhuma, trouxe para a pauta da Assembleia hoje questões relevantes. E eu tenho a tranquilidade de falar, comparando gestão recente que se passou e acompanhei no primeiro mandato aqui na Assembleia, e este momento que nós estamos vivenciando. Hoje não se discute aqui a retenção de recursos que era feita para os municípios. Hoje não se discute nessa casa o não pagamento pelo IPSENG das clínicas, dos hospitais por toda Minas Gerais. As clínicas que batiam a nossa porta na gestão anterior diziam que iam fechar as portas, que não aguentariam mais não receber do IPSENG os recursos devidos pelo atendimento ao servidor público. O que nós assistimos hoje é o contrário. As clínicas batem à nossa porta reivindicando uma ampliação do teto de gastos. Novas clínicas querendo o credenciamento. E isso demonstra claramente um ato de gestão. Se discute hoje na Assembleia de Minas posições contrárias, posições favoráveis, mas a possibilidade iminente do nosso Estado iniciar a produção de vacinas. Se discute hoje, e já se discutiu na Assembleia de Minas, para onde serão encaminhados recursos advindos de um acordo judicial, de uma tragédia, claro, mas de recursos que foram e estão sendo destinados aos municípios e para tantas outras demandas públicas que serão atendidas em nosso Estado. O que nós percebemos hoje com clareza, mas com clareza, é a mudança na gestão pública e na eficiência na condução da máquina pública no Estado de Minas Gerais. E para caminhar para o encerramento, senhor presidente, o município de Uberlândia, já há mais de 20 anos, enfrenta uma situação muito, mas muito delicada e importante, que é a discussão judicial, que já se encerrou com o trânsito em julgado no Supremo Tribunal Federal e no Superior Tribunal de Justiça, sob a inclusão do IPI da Souza Cruz, uma empresa Souza Cruz, grande empresa instalada no município de Uberlândia, no cálculo do VAF para o repasse de ICMS ao município de Uberlândia. Recentemente, o subsecretário Felipe Etier anunciou nas redes sociais
que o governador havia, naquela oportunidade, se reunido com alguns empresários de Uberlândia e comunicado o cumprimento dessa decisão judicial. Foi para nós, naquele instante, um momento de alegria, mas tão rápido passou-se esse instante, verificou-se que, na verdade, isso não foi dado cumprimento até o momento em relação à inclusão do IPI na base de cálculo do VAF para o município de Uberlândia. Eu venho aqui também, mais uma vez, externar e que essa voz possa chegar ao nosso governador. O secretário Igor tem sido uma pessoa atenciosa, com toda a disposição de ajudar, se colocado à disposição para essa questão, e encaminhamos agora, na última semana, um requerimento ao secretário de governo, solicitando a realização de uma reunião administrativa com os técnicos do setor de VAF do Estado, da Secretaria de Fazenda, da Advocacia do Estado e com os técnicos do município de Uberlândia, porque isso não dá mais para continuar. O Estado de Minas, lamentavelmente, não cumpre uma decisão judicial já transitada em julgado em relação a esse assunto. Eu gostaria, inclusive, que o subsecretário Felipe Etier, que é de Uberlândia, já que se mostrou tão empenhado, com tanta vontade de resolver esse problema, que nos ajude nessa reunião administrativa que nós solicitamos, para ver se nós possamos resolver esse problema de forma condizente, sentando à mesa com os técnicos e com aqueles responsáveis e que conhecem dessa matéria. Senhor presidente, muito obrigado. Muito obrigado a todos os deputados e deputadas. Muito obrigado, deputado Arnaldo. Com a palavra, deputado Sargento Rodrigues. Anota o meu, que eu te dou um. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, público que nos assiste pela TV Assembleia. Senhor presidente, hoje eu queria retomar aqui um assunto. Ontem, na Comissão de Segurança Pública, após a votação de projetos e requerimentos, eu fiz um desabafo na comissão para cobrar do governador Romeu Zema a sua palavra empenhada quando da negociação com servidores da Segurança Pública em Minas Gerais. Para que todos que estejam assistindo à TV Assembleia e compreendam, faço aqui um breve relato. Nós iniciamos as tratativas com o governo Romeu Zema em 22 de fevereiro de 2019. Tanto deputados ligados à segurança pública, deputados estaduais e federais, sindicatos, associações, grupos independentes, todos nós fizemos diversas mobilizações e, ao final, deputado Arnaldo Silva, de novembro de 2019, fechamos um acordo com o governo. O governador Romeu Zema mandou dois deputados fazerem a negociação e a interlocução política conosco, à época o secretário de governo e de planejamento e gestão. Quem fez os cálculos da estimativa de inflação de janeiro de 2015 a dezembro de 2022 foi o próprio secretário de planejamento e gestão. O próprio secretário de planejamento e gestão, a mesa das negociações à época, é que fez o cálculo da projeção da inflação de janeiro de 2015 a dezembro de 2022. Bom, chegamos a bom termo, assinamos a ata, deputados federais, estaduais, 15 sindicatos, associações, comandante-geral da PM, do Bombeiro, chefe da Polícia Civil, secretário de Justiça e Segurança Pública, secretário de Governo, secretário de Planejamento, ali
que havia recebido a incumbência do governador para tratar do assunto. Fechamos a ata. Primeira parcela, julho de 2020, de 13%. Segunda parcela, 12%, setembro de 2021, esse mês. E a terceira parcela, setembro de 2022. Fechamos a ata. O governo assumiu o compromisso, enviou o projeto para a Assembleia. O projeto foi aprovado e encaminhado para o governo. O governo foi empurrando a sanção desse projeto com a barriga até o limite. No dia 11 de março, o governador sanciona o primeiro artigo dos 13% e veta as duas parcelas que estavam no segundo e terceiro artigo, respectivamente, do projeto de lei. Ou seja, o governador faltou com a palavra. O governador roeu a corda, como alguns dizem aí. O governador não honrou as calças, como diz lá no interior. Não honrou as calças. Faltou com a palavra, faltou com o compromisso. Mas tudo bem. Passamos a esperar com paciência o governo e esperamos um ano e meio. As alegações colocadas no veto pelo governador Romeu Zema não se concretizaram. Primeiro porque ele disse que haveria um cataclisma da economia, uma retração forte da economia. Não aconteceu. Ele chegou a alegar até que o preço do petróleo havia despencado, o que aconteceu totalmente o contrário. Hoje o barril do petróleo está lá em cima, o preço do combustível altíssimo. Minas Gerais cobra de imposto de ICMS o segundo ICMS mais caro do Brasil, só perde para o Acre. E aí, as receitas do Estado cresceram vigorosamente. O quadro anunciado nas razões do veto não se concretizou. Pelo contrário, foi totalmente inverso àquilo que havia anunciado o governador Romeu Zema. Bom, mas nós esperamos um ano e meio. Um ano e meio pacientemente, 18 meses, voltamos a cobrar do governo, fizemos uma audiência pública com a Comissão de Segurança Pública e levamos cerca de 5 mil pessoas lá para a cidade administrativa, que em seguida foi marcada uma agenda com o secretário de governo, Igor Eto, depois de um ano e meio do veto das duas parcelas. E aí, esperávamos que o secretário de governo viesse ter uma postura ou um encaminhamento mais propositivo. Limitou-se a ser evasivo, a trazer desculpas esfarrapadas e ali dando a entender que o governo não tem compromisso. Olha, deputado Arnaldo Silva, deputada Rosângela Reis, como é que um homem, como é que um governo assina uma ata, manda os chefes de polícia assinar? Você imaginou que é isso, deputado Arnaldo Silva? O comandante-geral da Polícia Militar, o comandante-geral do Bombeiro, o secretário de Segurança Pública, o chefe da Polícia Civil, também assina uma ata. Como é que esse chefe de polícia explica para o subordinado que ele assinou uma ata e que o governador não vai conceder as duas parcelas? Como eles vão explicar isso para a tropa? Esse é um assunto que parece que a turminha do Novo, os filhinhos de papai, os homens riquinhos que assessoram próximo governador, parece que não tem noção das coisas. Como que um comandante-geral da Polícia Militar explica para o soldado que ele assinou uma ata no final de uma negociação que levou 10 meses, que ele participou de todos os atos e que o governador simplesmente roeu a corda? Não honrou a sua palavra. Como diz lá no interior, não honrou as suas calças. Como que ele explica isso? Então nós voltamos à mesa de negociação. E o secretário de governo, eu disse ontem à comissão e vou repetir aqui, deu uma banana para os deputados que lá se encontravam representantes do servidor de segurança pública. Evasivo, veio dizer
que a qualquer momento pode cair a liminar lá de Brasília da dívida que o Estado tem com a União. Só que o secretário, a desculpa foi tão esfarrapada que ele esqueceu que quando nós negociamos já existia essa possibilidade. Já existia a possibilidade da liminar cair. E o governo assinou. E a segunda desculpa, vamos aproveitar que nós temos 4 deputados estaduais aqui, quem sabe os senhores nos ajudam a aprovar o regime de recuperação fiscal. Eu mal consegui esperar ele acabar de falar. Eu mal consegui esperar diante da ansiedade que eu fiquei em responder. E a resposta que eu dei para o secretário foi essa. Na Assembleia, esquece, não passa. Porque se o presidente Agostinho Patrusso resolver, que não é a posição dele, mas se ele resolver afrouxar um pouquinho esse tema, eu serei uma barreira intransponível para não permitir que a Assembleia fique de joelho, que o Estado de Minas fique de joelho perante o secretário do Tesouro Nacional com uma única caneta determinando o que faz e o que não faz no nosso Estado. Eu serei uma barreira intransponível para não permitir que os servidores públicos, civis e militares tenham suas carreiras completamente destruídas, porque vai congelar tudo. Vai congelar quinquênio, biênio, triênio, ADE, especial trintenário, adicional trintenário. Qualquer forma de progressão na carreira está congelada por 9 anos se o Estado de Minas Gerais, se a Assembleia de Minas autorizar o Poder Executivo a aderir ao regime de recuperação fiscal. E o secretário Rigoreto, não deputado, mas agora a lei deu uma melhorada. Eu falei, sim, deu. Permitiu que o governo não vendesse as ações, as empresas, até porque o grau de dificuldade, referendo, permitiu que vendesse as ações das empresas, mas arrochou mais ainda no lombo dos servidores. Regime de recuperação fiscal, eu disse ao secretário de governo, não passa. O governo veio com desculpa esfarrapada, porque o governo já tinha esse projeto da Assembleia. Quando nós negociamos, o secretário de Planejamento já tinha aventado essa possibilidade, já existia a tal da liminar em Brasília. E o que me fez concluir que o secretário de governo foi extremamente desrespeitoso com 7 deputados. Desrespeitoso, não tem outra palavra. Porque nós viemos num processo, não agora não. Não, vocês estão com grupos radicais, vocês precisam filtrar esse pessoal. Não dá para o governo negociar com gente aqui, com faca no pescoço. Vocês são lideranças políticas, precisam ajudar. E nós lá, tomando pedrada de tudo quanto é lado, no meio dos sindicatos e associações, sendo cobrado dia e noite e pedindo paciência, paciência, que nós faremos a interlocução. Quando chega à mesa, o secretário de governo simplesmente dá uma banana. Dá uma banana. Governador Romeu Zema, tem um pouco de responsabilidade. O senhor mandou 2 secretários de governo assinar uma ata. Assinar uma ata de uma inflação que já ultrapassou. Porque na negociação, nós fizemos uma negociação prevendo uma inflação de 41,74. E eu tive o zelo, deputada Rosângela Reis, de antes de ir para a reunião, pedir à Comissão de Fiscalização Financeira Orçamentária, a nossa consultoria, que fizesse um apanhado do IPCA, de janeiro de 2015 a agosto de 2021, 44,74. Para uma inflação que nós havíamos negociado, de 41,74. Então, até dezembro de 2022, isso aqui vai bater no mínimo em 50%, no mínimo. E nós fechamos um acordo em 41,74. Então, eu queria apenas ocupar a tribuna na tarde de hoje, senhor presidente, para dizer que o governador não cumpriu sua palavra, que o governador deve 2 parcelas aos servidores da segurança pública e que a cada ação do governo tem uma reação nessa casa. Então, a cada ação tem uma reação. Se o governo age com irresponsabilidade e trata deputado como se fosse moleque, a gente também
tem que realmente tratar o governo na medida do tratamento que ele dá a todos nós. Infelizmente, o governador Romeu Zema está sendo irresponsável. A atitude dele é uma atitude de quem quer dar o estelionato. Mas logo de quem? Na polícia. Logo de quem que quer aplicar estelionato? Na polícia. Ou seja, eu pago uma parcela e dou o calote de duas. Governador Romeu Zema, o senhor escolheu a turma errada para dar o calote. Não se aplica estelionato em policiais. Muito obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Com a palavra, deputado Bernardo Mucida. Senhor presidente, deputados e deputadas que acompanham a reunião nessa tarde de hoje, o público que nos acompanha também pela TV Assembleia, pelas mídias sociais aqui da Assembleia Legislativa de Minas. Hoje eu ocupo a tribuna para tratar de dois temas. O primeiro deles, para falar de uma ação importante que nós estamos praticando, da indicação de um valor de R$ 680 mil para a digitalização e ampliação da rede de rádio da Polícia Militar de toda a região, da minha região, de Itabira, de João Molevade, atendendo o 26º Batalhão, atendendo também a 17ª Companhia e, certamente, contribuindo com a segurança pública de mais de 400 mil pessoas que vivem em 21 cidades ali espalhadas. Qual que é o objetivo dessa ação? Em primeiro lugar, é implantar as redes digitais criptografadas, integradas, ampliar a cobertura da rádio digital em substituição para a rede analógica. O que isso significa para quem está em casa? É como se a gente estivesse saindo daquele celular de tijolão e entrando na era do smartphone. Porque, infelizmente, muitas unidades da polícia, muitos batalhões ainda estão na era antiga, estão usando a rede analógica. Tem aqui nosso companheiro, Sargento Rodrigues, que sabe bem, muitas vezes o policial está ali fazendo a comunicação entre os próprios policiais, programando uma ação, e o bandido está na outra ponta, ouvindo o que, que é a ação, qual que é a ação que a Polícia Militar vai praticar. Então, isso gera, infelizmente, diminui a eficiência da operação e tem sido, né, compromete o sigilo das operações, gera problemas de conexões e tem sido a principal demanda desses dois batalhões que eu falei aqui, tanto o 26º Batalhão, que fica em Itabira, quanto também da 17ª Companhia Militar, que fica em João Molevade. Quero ressaltar que, embora o batalhão fique em Itabira, atende diretamente 11 cidades. Itabira, Barão de Cocais, Santa Bárbara, São Gonçalo do Rio Abaixo, Bom Jesus do Amparo, Catas Altas, Santa Maria de Itabira, Ferros, Carmésia, Passabém, também é do Mato Dentro. E, ao mesmo tempo, a 17ª Companhia também atende 10 cidades, João Molevade, Alvinópolis, Bela Vista de Minas, Dionísio, Dom Silvério, Nova Era, Rio Piracicaba, São Domingos do Prata, São José do Goiabal e Sem Peixe. O que a gente quer, repito aqui, é levar mais segurança para a população desses municípios que serão atendidos, porque é uma comunicação mais segura, mais eficiente, mais integrada, com maior cobertura, certamente irá resultar no melhor atendimento para a população. Então, a gente destaca aqui uma ação importante, porque sabe que ter uma cidade segura, ter uma região segura, é também forma de melhorar a qualidade de vida da população, atrair novos empreendimentos, empresas e investimentos para a região. Quero também destacar, presidente, nessa tarde, a importante obra que está sendo retomada agora, nos próximos dias, pelo governo de Minas, que é o asfaltamento da estrada que liga Barão de Cocais a Caeté. Essa é uma obra muito aguardada pelos moradores da região ali, especialmente o pessoal de Barão de Cocais, Santa Bárbara, porque diminui quase 70 quilômetros o acesso a Belo Horizonte. E no último sábado,
Eu estive pessoalmente até o distrito de Rancho Novo, em Caeté, para acompanhar, para ver, as máquinas já estão lá, e a nossa expectativa é que ainda essa semana, ou no mais tardar na semana que vem, haja a retomada e a conclusão definitiva dessa obra, uma obra muito aguardada por toda a população da região, um investimento importante. Esse vem ancorado naquele recurso da Vale, aquele recurso que nós votamos aqui na Assembleia Legislativa, e nós vamos continuar fiscalizando até que haja conclusão definitiva da obra. Portanto, são duas ações aqui que eu quero destacar. De um lado, a importante ação de digitalização e ampliação da rede de rádio da Polícia Militar, atendendo 21 municípios, portanto, mais de 400 mil pessoas. E de outro, a conclusão dessa estrada, há tanto tempo aguardada pela população dessa região. É isso, presidente. Muito obrigado. Com a palavra, deputado Cleitinho Azevedo. Com a palavra, deputado Cleitinho Azevedo. Passar a presidência para o deputado Bartô para fazer uso da tribuna. Boa tarde a todos. Com a palavra, deputado Jean Freire. Senhor presidente, muito boa tarde. Boa tarde aos servidores dessa casa, aos colegas deputados que nos acompanham de maneira remota, aos colegas deputados e deputadas aqui presentes, ao público que nos assiste pela TV Assembleia, pelas redes sociais. Senhor presidente, primeiro eu quero subir aqui nessa tribuna. Semana passada, dia 21, a querida cidade de Araçuaí completou 150 anos de história, de luta, de resistência de um povo. Eu estava lá naquele dia, participei de todas as comemorações. Queria que fiz uso naquele dia parabenizando a cidade, mas queria dessa tribuna parabenizar mais uma vez a querida Araçuaí, que é símbolo de luta, de uma história bonita de um povo, daquela gente na nossa região, no Vale do Jequitinhonha. Araçuaí, de artesãos, de artesãs, de cantores e cantoras, de grupos teatrais, de corais. Araçuaí, da agricultura familiar. Eu quero parabenizar a cidade, parabenizar a toda a sua gente, parabenizar a administração, que fez uma festa belíssima com os movimentos culturais, fazendo uma interlocução e integração do Alto Jequitinhonha, do Baixo Jequitinhonha, do Médio Jequitinhonha, desse vale que já nasce muitas vezes dividido por si só em Alto, Médio e Baixo. Foi um momento, uma semana de muita discussão, de muitas ideias que surgiram ali, uma maneira de comemorar diferente, uma maneira de comemorar o aniversário, propondo ideias, discutindo como os próximos 150 anos, né, uma região que precisa ainda e muito desenvolver, e ainda somos a região que menos desenvolve. Nessa semana, dentre tantas comemorações culturais, artísticas, teve um fórum de debate para discutir Araçuaí, discutir as cidades vizinhas e discutir o Vale de Jequitinhonha. Quero parabenizar a todos e todas envolvidos nessa temática. Foi belo esse estilo, esse tipo de comemoração, principalmente nesse momento, né, que exige essa responsabilidade de não ter grandes aglomerações. Mas algo me chamou a atenção também naquele dia, e como todas as demandas que a gente, nos finais de semana, todas as nossas viagens pelo Vale de Jequitinhonha, pelo Mucuri, pelo norte de Minas Gerais,
é a questão da água, a questão do convívio com a seca. Então, eu quero pautar muito isso aqui, quero pautar muito essa questão da água. Eu vejo no dia a dia colegas usar essa tribuna para pautar também dessa questão, principalmente no Norte, que incomoda e tem que incomodar a todos nós. Onde quer que você chegue, no Vale de Jequitinhonha, uma das primeiras demandas, isso também no norte de Minas Gerais, onde eu percorri várias cidades, São Francisco, Januária, Pedra de Maria da Cruz, várias cidades no norte, Olhos d'Água, Bocaiúva, a demanda primeira que as pessoas falam é de água. Eu falei desde o meu primeiro dia nessa casa, nessa tribuna, que sei a importância da água. Na posição de médico, sei a importância da água na nossa vida. Na posição de morador do Vale do Jequitinhonha, sei a luta do nosso povo no convívio com a seca. Somos a região semiárida, talvez a região semiárida do mundo que mais chove. Talvez ainda somos isso. Mas, deputado, como o senhor fala que é uma região que mais chove, semiárida, e está debatendo a questão do convívio com a seca? Porque falta políticas públicas para segurar essa água. Essa água vem em uma fase, em um determinado tempo do ano, curto, e não temos políticas para segurar essa água. Quando nós chegamos na casa de um morador do Vale de Jequitinhonha, mesmo que ele não tenha água o suficiente para ele, a primeira coisa que ele nos oferece, a primeira coisa, isso é muito bonito, a primeira coisa ele fala, quer lavar as mãos, quer usar o banheiro, isso tem a ver com água, totalmente a ver com água. Geralmente a segunda coisa que ele oferece é, aceita um copo d'água? É a segunda coisa que ele oferece. E muitas vezes não tem água. Há poucos dias atrás, eu numa comunidade de Joaíma, onde a temática principal era água, eles querendo produzir e não tinha água, eu estava com muita sede no final do dia, com várias agendas, mas eu não tive coragem de aceitar o copo d'água. Porque a demanda era água. Eles não tinham água suficiente para eles. Há um tempo atrás, descendo, caminhando, na cidade de Chapada do Norte, um sol forte batendo em nós, domingo à tarde, e vários momentos as pessoas convidavam para entrar em casa, eu cumprimentando um e outro. Eu gosto sempre, quando estou nas cidades, descer andando, passar a cidade andando. Eles perguntavam, doutor Jean, aceita um copo d'água? Não dava para aceitar. Quando terminamos de sair da cidade, entramos no carro, meu assessor, eu pedi a água, ele falou, mas as pessoas te ofereceram água, você não aceitou, você está bebendo pouca água. Eu falo, não podemos aceitar água, não podemos pedir água para beber. Numa casa onde eles não têm o suficiente para eles. Eu tenho debatido e falado sempre quando trato desse assunto, a todas as autoridades, a todas as pessoas que fizerem qualquer tipo de evento nas cidades e tiver que oferecer água no evento que vai fazer, porque geralmente nesses eventos que vão fazer, uma audiência pública, oferecem para as autoridades presentes água mineral. Eu peço, imploro a cada autoridade, a cada pessoa que organizar cada evento com a presença de autoridades nas cidades, ofereça a água que você bebe, que você tem em casa, seja ela barrenta, o que for, para cada dia mais as autoridades saber a dificuldade que passa o nosso povo. Não tem nada melhor para entender as autoridades
e para desenvolver a sensibilidade maior ainda mais em cada um, em cada uma, oferecer aquilo que você tem no dia a dia. Ou melhor, aquilo que falta no dia a dia. Oferecer o que falta no dia a dia. Essa é a realidade. E todas as vezes, é histórico, todas as vezes, é verdade que nós tivemos tempos, que nós tivemos programas importantíssimos, 1 milhão de cisternas, tecnologias sociais, água para todos, energia para todos. Mas quando se aproxima a questão eleitoral, onde falta água, onde o convívio com a seca é mais doloroso, aparecem ideias mirabolantes. Aparecem ideias de aplicar na questão da água, da seca. Querem, inclusive, acabar com a seca, e eu entendo que não vão conseguir, ninguém vai conseguir acabar com a seca, nós temos que aprender a conviver com ela. Mas nós temos que acabar com a política de caminhão-pipa, de fazer o povo mendigar, de fazer o povo com pires na mão atrás de um caminhão-pipa. Nós temos que acabar com isso. Há poucos dias atrás, eu recebi um vídeo, eu na comunidade de Santo Isidoro, uma comunidade quilombola na querida cidade de Berilo. Eu recebi um vídeo, se eu não me engano, da dona Cida, de uma comunidade quilombola, onde ela mostra o caminhão-pipa, não conseguiu chegar até a casa dela para entregar a água. Tiveram que esvaziar todo o caminhão-pipa, porque o caminhão não conseguiu passar pelo córrego que não mais tem água, que só tem terra, areia solta. O caminhão não conseguiu passar. Ela, a poucos metros, vendo, chorando, com muita dor, vendo a água sendo jogada naquele que seria o leito de um córrego que no passado passava água, vendo a água jogar ali, porque não conseguia ter uma passagem digna para levar o caminhão, pipa, para colocar água para ela. Isso tem que doer em nós. Ao receber um vídeo ontem da comunidade do Lagoão, feito por um radialista, comunicador popular, o Elton Franco, que faz um trabalho de comunicação popular na cidade de Araçuaí. Ao receber um vídeo e ver um animal, ver um cavalo, um animal agonizando por falta d'água. Se isso não toca em nós, algo de errado há em nós. Se isso não sensibiliza qualquer ser humano, não precisa ser deputado, ser parlamentar, ser autoridade, não precisa disso. Se isso não toca em nós, algo está errado. Imediatamente eu entrei em contato com ele, com a secretária de Agricultura, Alba, que muito atendeu bem, muito bem, da cidade de Araçuaí, com o secretário de Meio Ambiente, Marcos Vinícius, mandaram um veterinário, mandaram ver o que estava ocorrendo. Porque era um momento, nós tínhamos que resolver aquela questão momentânea. Mas isso é realidade no dia a dia. Isso é realidade no dia a dia. E sempre, em momentos eleitorais, vão chegar as ideias mirabolantes. Vão chegar pessoas que acham que têm a solução para o Vale do Jequitinhonha, para o Vale do Mucuri. A procura de votos vão chegar prometendo aquilo que mais o povo sofre, que é com a falta d'água. Vão chegar prometendo água. Vão chegar, é nítido. Eu cresci vendo quando se falta um ano para a eleição. Essa bendita palavra desenvolvimento sair da boca das pessoas, como se fosse resolver o problema da região. É só faltar um ano para a eleição e começa. E sempre assim, sempre criticando os outros e prometendo coisas que eles mesmos deixaram de fazer, ou que fazem a vida inteira e o resultado tem que ser o mesmo. A experiência mostra, se nós fazemos algo igual a vida inteira, o resultado vai ser o mesmo. É assim também na física, é assim também na química, é assim na matemática, é assim na nossa vida também.
se fizermos sempre o mesmo, o resultado vai ser o mesmo. Então, nessa linha, você vê políticos tradicionais, ou alguns tradicionais pintados de modernos, promover grandes encontros, promover ideias mirabolantes para ver se o povo embarca nessa situação. Eu cresci convivendo com a falta d'água. Eu cresci indo para as barrancas do rio Jequitinhonha, para as beiras do rio Jequitinhonha, lavar roupa com minha mãe. Aliás, a relação da mulher com a água é uma coisa fantástica. Você dificilmente, eu nunca vi um homem com a trouxa de roupa na cabeça, com a bacia levando para lavar. Eu nunca vi um quadro pintado com um homem com lata d'água na cabeça. Os quadros geralmente são mulheres com lata d'água na cabeça. Os homens puxando nos animais. Animais que tão bem os servem e que depois são abandonados. E morrem à míngua também por falta d'água. Eu ainda quero debater muito esse ano sobre a questão da água. Quando aqui cheguei, criei, senhor presidente, fui um dos proponentes, criadores, para que continuasse, na verdade, a Comissão das Águas. Mas nós precisamos efetivamente mudar essa realidade e nessa linha eu convoco a todos e todas. Muito obrigado. Obrigado, deputado Jean Freire. A quem devolvo a presidência para continuar a sessão. Não havendo outros oradores inscritos, a presidência passa a segunda parte da reunião com a primeira fase da ordem do dia, compreendendo os atos da presidência, as comunicações de apreciação de pareceres, requerimentos e indicações. Estão abertas as inscrições para o grande expediente da próxima reunião. Eu quero agradecer ao deputado Bartô por presidir aqui nesse momento. A presidência, no uso das suas atribuições, reforma despacho anterior e determina a anexação do projeto de lei número 2.882-2021 da deputada Andréa de Jesus ao projeto de lei 2.524-2021 do deputado Cristiano Silveira por guardarem semelhança entre si. A presidência comunica que foram aprovados conclusivamente nos termos do parágrafo único do artigo 103 do Regimento Interno, os requerimentos número 9.291/2021 da Comissão de Administração Pública, 9.301, 9.302, 9.335, 9.337/2021 da Comissão de Meio Ambiente, 9.304, 9.305, 9.307, 9.310, 9.315, 9.318/2021 da Comissão de Educação, 9.331/2021 da Comissão de Assuntos Municipais. Publique-se para os fins do artigo 104 do Regimento Interno em 28 de setembro de 2021. As comissões permanentes comunicam a apreciação conclusiva de matéria nas seguintes reuniões: Comissão de Assuntos Municipais e de Meio Ambiente, reunião extraordinária de 23/9/2021. Comissão de Segurança Pública, reunião extraordinária de 27/9/2021 e Comissão de Educação, reunião extraordinária de 28/9/2021, ciente Publix. Pela ordem, o deputado Bartô. Primeiramente, presidente, pode expor aqui, sempre estamos com boa vontade aqui para poder ajudar aí no possível. Bem, venho aqui com muita alegria falar do veto 1155, que acabamos de receber aqui na casa do governador Romeu Zema, onde ele veta parcialmente o projeto, mas atende perfeitamente o que a gente gostaria, que foi vetar o circuito fechado, a questão das autorizações com 6 horas antes e o limite de modificação dessa lista, até 20%, a venda de passagens por terceiro, que era essencial, inclusive, e a viagem parcial, onde as pessoas poderiam embarcar ou desembarcar ao longo do itinerário. Sendo assim, venho aqui deixar o reconhecimento ao governador Romeu Zema. A gente sabe que não foi uma decisão fácil, havia muitos interesses, muitas pessoas pressionando,
mas também gostaria de deixar aqui parabéns a todo o povo mineiro que pressionou bastante para que fosse feito esse veto. Ou desembarcar ao longo do itinerário. Sendo assim, vem aqui. O áudio estava retornando aqui. Enfim, sendo assim, parabéns a todos aí os envolvidos. Outra questão também gostaria de deixar registrado aqui, agradecimento aí ao secretário de Desenvolvimento, Fernando Passalho, a qual atendeu de prontidão o convite que foi feito a ele, né? Estive no Distrito Industrial de João Molevade, aproximadamente 2 meses, vendo ali o interesse toda a população, vendo ali a junção de realmente alinhamento de várias instituições para que esse Distrito Industrial seja mais desenvolvido. A gente chamou o secretário de Desenvolvimento com apenas um pedido só, que seja colocado no mapa de investimento de Minas para aquelas pessoas que queiram investir em Minas Gerais. Saímos de lá com várias pautas, a questão da ligação do próprio ponto de gás que lá já tem, para poder fornecer mais gás e assim uma energia mais limpa e mais barata para que a região toda se desenvolva, entre outras questões. Assim, agradeço a todos os envolvidos aí também, o pessoal que recebeu a gente lá, bem como especialmente ao secretário que se mostrou muito bem disposto a poder ajudar, bem como atento ao que acontece em Minas Gerais como um todo, seus discursos, suas falas muito fortes, mostrando que o essencial é a gente preparar o jardim, né? Se a gente fazer um ambiente de negócios saudável, onde há o combate muito forte à criminalidade, deixando o ambiente mais seguro, bem como fazendo, não deixando que projetos criem burocracias e acabam fazendo que afastem os empreendedores, a gente, tendo todo esse cuidado, a gente vai fazer, sim, um jardim bem bonito para que as borboletas, segundo ele, os investimentos, possam acontecer. Sendo assim, muito obrigado e parabéns aí ao povo de João Molevade, que está bem empenhado ali em fazer o Distrito Industrial desenvolver. Outra questão também que a gente aproveitou e foi até Itabira, fomos lá na Unifei, já havia visitado a Unifei em Itajubá e agora tive o prazer de ir lá junto com outra comitiva de deputados, né, o deputado Bernardo Mucida, que fez a agenda. A gente estava para poder visitar João Molevade, junto ao deputado Tito Torres também. E ali em Itabira, o deputado Mucida fez a agenda toda. A gente pôde visitar ali a Unifei, conhecer um pouquinho mais de perto o que está virando aquela faculdade, que está bem bacana, bem como discutir pautas importantes junto à Associação Comercial de Itabira. Então, mais uma vez aí, só deixando o registro. Obrigado. Muito obrigado, deputado Bartô. Atenção, senhores deputados, senhoras deputadas, nós entraremos agora em processo de votação. Eu peço a todos e todas que acessem a plataforma Silege e o Zoom. Votação do requerimento número 7.311/2021 do deputado professor Cleiton. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, o requerimento. Em votação. Neste momento, os deputados votam um requerimento que pede que seja encaminhado ao diretor-presidente da Codenge um pedido de informações sobre os contratos firmados entre a empresa e outros escritórios de advocacia desde janeiro de 2019. Por problemas técnicos, nós vamos reiniciar a votação. Pode só falar em votação? Espera só um minuto, então, está programando. Agora tem que ver. Reforçando, então, a votação foi renovada e, neste momento, o que está sendo votado é um requerimento que pede que seja encaminhado ao diretor-presidente da Companhia de Desenvolvimento de Minas Gerais, a Codenge, informações sobre os contratos firmados entre a Codenge e diversos escritórios de advocacia a partir de janeiro de 2019. Thank you.
Por problemas técnicos, tornaremos essa votação sem efeito. Iremos repetir. Neste momento, o presidente dos trabalhos aqui na reunião do plenário, o deputado doutor Jean Freire, aguarda para que sejam resolvidos os problemas técnicos. Lembrando que a votação aqui no plenário da Assembleia é feita de maneira remota e também presencial e fica registrado tudo num painel aqui. Votação do requerimento número 7.321, deputado professor Clay. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. Em votação. Esclarecendo, então, este é o primeiro requerimento que está sendo votado, já que houve problemas técnicos e a votação foi renovada algumas vezes. É um requerimento do deputado professor Clayton, que pede que seja encaminhado ao diretor-presidente da Codenge um pedido de informações para que ele informe sobre contratos firmados entre a empresa, a Companhia de Desenvolvimento de Minas Gerais e diversos escritórios de advocacia a partir da data de janeiro de 2019. Votaram sim 8 parlamentares, não houve voto não, não houve voto em branco, está aprovado o requerimento. Votação do requerimento 7.708 de 2021 do deputado Sargento Rodrigues. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Este requerimento em votação é de autoria do deputado Sargento Rodrigues e trata-se de um pedido de informações encaminhado ao governador do estado sobre possíveis violações por parte do governo a direitos e garantias fundamentais dos cidadãos mineiros durante o período de pandemia, especialmente a partir da deliberação do protocolo Onda Roxa em Biossegurança Sanitário Epidemiológico. Votaram sim 5 parlamentares, no voto não, no voto em branco, está aprovado o requerimento. Votação do requerimento 8.261/2021 da Comissão de Educação. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. Neste momento, em votação, o requerimento de autoria da Comissão de Educação. Esse requerimento pede à Secretaria de Estado de Educação informações sobre profissionais da educação da rede pública que até o presente momento foram contaminados com o novo coronavírus, faleceram em virtude dessa contaminação, necessitaram de internação em leitos comuns ou de UTI, foram afastados e sobre o número de comunicações de acidentes de trabalho. Esse pedido de informações ele deve seguir a diferenciação de escola e município. Votaram sim 6 parlamentares, não houve voto não, não houve voto em branco, está aprovado o requerimento. Atenção, senhores deputados e deputadas, nós estamos em processo de votação de requerimentos. Votação do requerimento 8.314/2021 da deputada Leninha. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma de substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Neste momento, em votação, o requerimento de autoria da deputada Leninha. Esse requerimento pede que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento,
também ao presidente do Conselho Estadual de Desenvolvimento Rural Sustentável de Minas, o CEDRAF, e ao secretário de Estado de Governo, informações sobre a implantação do Programa de Aquisição de Alimentos. É um programa a ser executado pela Secretaria de Estado de Agricultura, a SEAPA, no valor de 12.571.997 reais. Esse programa atinge aí o município de Brumadinho e também outros municípios ao longo do Rio Paraopeba. Votaram sim 3 parlamentares, não houve voto não, não houve voto em branco, está aprovado o requerimento. Votação do requerimento número 8.792/2021 da Comissão Extraordinária das Privatizações. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. O requerimento em votação pede que seja encaminhado ao diretor-presidente da Companhia de Saneamento de Minas Gerais informações em relatório contendo o resultado financeiro, a evolução do endividamento, o número de funcionários, o valor de mercado, eventuais aportes de recursos recebidos do governo, bem como toda a população atendida pela empresa. É um requerimento de autoria da Comissão Extraordinária das Privatizações. Votaram sim 4 parlamentares, não houve voto não, não houve voto em branco, está aprovado o requerimento. Votação de requerimento 8.794/2021 da Comissão de Trabalho. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. O requerimento em votação pede informações à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão sobre o orçamento, as receitas e as despesas do Fundo de Erradicação da Miséria, o FEM, nos anos de 2019, 2020 e 2021. Essas informações devem conter também respectivas destinações, especificando valores totais, as ações sociais e os programas relacionados ao FEM. Votaram sim 7 parlamentares, não houve voto não, não houve voto em branco, está aprovado o requerimento. Votação do requerimento número 8.803/2021 da Comissão do Trabalho. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação. O requerimento em questão é de autoria da Comissão do Trabalho. Ele pede que seja encaminhado à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão pedido de informações para que sejam respondidas perguntas apresentadas de forma remota durante uma reunião extraordinária desta comissão que ocorreu em junho deste ano. O objetivo é debater as condições do trabalho e a situação dos trabalhadores e das trabalhadoras da rede FEMIG durante a pandemia. Votaram sim 6 parlamentares, não houve voto não, não houve voto em branco, está aprovado o requerimento. Votação de requerimento número 8.802/2021 da Comissão de Assuntos Municipais. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento com a emenda número 1 que apresenta. A presidente vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, requerimento, salvo emenda. Em votação. Por meio deste requerimento que está em votação, a Comissão de Assuntos Municipais pede informações à Diretoria-Geral do Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem do Estado sobre a tramitação de projetos referentes às obras de pavimentação asfáltica da rodovia MG-280 e também a previsão do início das obras deste trecho.
Votaram sim 7 parlamentares. No voto não, no voto em branco, está aprovado o requerimento. Salve emenda. Em votação, emenda número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Votaram sim 8 parlamentares, no voto não, no voto em branco, está aprovada a emenda número 1. Votação do requerimento número 9076/2021 da Comissão do Trabalho. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Neste momento está sendo votada a versão final do requerimento da Comissão de Trabalho, que pede informações ao presidente da Companhia de Habitação do Estado de Minas Gerais sobre a destinação de um terreno da Coab, que fica no município de Sabará, e que foi cedido por, através de um acordo judicial. Votaram sim 9 parlamentares, no voto não, no voto em branco, está aprovado o substitutivo número 1. Votação do requerimento número 9.121/2021 da Comissão de Segurança Pública. A mesa da Assembleia opina pela aprovação do requerimento na forma do substitutivo número 1 que apresenta. A presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal. Em votação, substitutivo número 1. Em votação. Em votação neste momento, o requerimento da Comissão de Segurança Pública, que pede informações ao secretário de Estado de Justiça e Segurança Pública sobre as razões para o fechamento do presídio de Leopoldina. Votaram sim 7 parlamentares, no voto não, no voto em branco, está aprovado o substitutivo número 1. A presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para a reunião ordinária de amanhã, dia 29, às 14 horas, com a ordem do dia a ser publicada. Levanta-se a reunião. Encerrada neste momento a reunião da tarde desta terça-feira aqui no plenário, que foi presidida pelo deputado Dr. Jean Freire. Os trabalhos aqui na Assembleia continuam. No auditório aqui da casa está reunida a Comissão de Administração Pública, que recebe convidados para discutir a paralisação dos repasses financeiros destinados ao projeto Veredas Sol e Lares. É um projeto desenvolvido pela CEMIG para a construção de uma usina fotovoltaica na região de Grão-Mogol, que fica no norte do estado. Vamos acompanhar. Tem tudo para dar certo. É um projeto com grande expectativa na inovação tecnológica e a gente também acredita tecnológica e social no que diz respeito à metodologia de P&D, que os companheiros e as companheiras poderão falar mais sobre isso, pois poderá servir como alternativa energética, principalmente nesse período de seca.